Pare de sintonizar e venha se conectar na melhor. Quinquilharia, a web rádio que toca músicas que marcaram a sua história. Rádio Web Quinquilharia, a melhor, com seu Dream Team de DJs. Segunda-feira tem o Melody Mix com o DJ Serginho. Quarta-feira tem DJ Valdir comandando Quinquilharia Mix. Quinta-feira, DJ Alex Abreu com Barulha Mix. Sexta-feira, DJ Zoelson comandando Balança Galera. Sábado, tem DJ Itérbio com Festa Live. E domingo, DJ Nelson comanda o Pedrada Mix.